Olha, bom dia. Desde segunda-feira eu já fui dar uma volta às capelas, só que não levei nada para filmar comigo. Eu já fui até que aquele senhor, o taxista, que veio ontem aqui à casa, onde mandaram o carro, me disseram ontem na live ontem à noite. Muitos tiveram na live a vir, outros que não tiveram. Se vi esse vídeo hoje, vão a vir. O senhor deu-me o número. Eu já tentei telefonar, diz que é do estrangeiro, só que essa pessoa pode ter ligado de repente de alguma gaba telefónica. O telefone chama, mas não me atende ninguém. Agora, eu não sei, essas brincadeiras até podem fazer pelas cabines telefónicas que estão na rua, ou então pode ser o número da pessoa, e a pessoa vê que o número é daqui que estão ligando para ele, e ele que é morto por fazer essa brincadeira, essa maldade, não quer atender. Pronto, agora vou tomar aqui um cafezinho. Tomando o café. Então, bom, aproveitei, entrei ali no União de Ferrazes, aqui nas Capelas, para comprar aqui uma rede, aqui para a Porta de Quintal, porque isso agora está muito calor. Eu agora vou-me dirigir à serragem aqui em cima, na Canada da Pedreira, é um bocadinho desviado daqui, e vou lá buscar a madeira para fazer o escalete, para pôr a rede, para a porta ficar aberta quando não chover, porque isso agora à noite e de dia é muito calor. Ok? Eu vou virar a câmera aqui ao contrário e vou mostrar qual é a porta que eu vou meter a rede. Pronto, a porta é esta que está aqui, que é o que se vê aqui para a rua fora. Eu vou comprar umas ripinhas para vir por aqui abaixo, aqui pela ombreira da porta, ou como tem a ver aqui o batente da porta, e por cima, e vai levar uma aqui atravessada ao meio, embaixo e em cima, e duas nos lados. E a rede vai ser colocada aqui com os pionetes, para entrar uma fresca, porque isso agora sabe que isto é verão e às vezes o calor é insuportável, mas a umidade é que é pior, mas vai entrando alguma fresca, já não entra de repente alguma coisa para a porta dentro, proteger as moscas ou alguma barata. Pronto, agora vem-me desligar lá na cima a serrar, ou depois ao longo de tua mãe eu gravo mais alguma coisa. Vocês já conhecem essa rua aqui? Eu vim daqui, já fiz muitas filmagens aqui. Agora, eu vim por aqui acima, que é o caminho mais perto que eu tenho para ir para lá. Se fosse ali para baixo, tornava-se mais longe e subia mais. Eu vou subir esta travessa aqui e vou sair aqui no caminho da Quinta das Murtas. E vou pela Quinta das Murtas acima. E vou sair lá em cima na rua de Teatro Novo, na rua da cidade. Ou depois atravesso ali a casa que era de Suja Maria Carolina naquele tempo. Eu lembro-me perfeitamente desse senhor. Agora a casa está construída de novo. Mora lá uma senhora. E estão assim pesadas lá e tudo. Ou depois quando eu estiver chegando lá acima, eu mostro. Bom, eu já estou aqui na Rua das Murtas. Já fiz aqui vários vídeos. Ainda há pouco tempo fiz, hein? Aqui fui fazer uma caminhada. E eu filmei aqui esta rua. Para quem vê, está lá no canal. E para quem não vê, também está lá. Já agora também. Como eu chegando lá, eu posso mostrar a casa da Quinta das Murtas. Para quem nunca vi, para as pessoas que estão a chegar aqui de novo ao canal,
e são daqui desta zona, se conhecem dos tempos de antigamente, antes de ir para fora. Eu mostro. Vai lá ao meu canal, vê. Quem tiver canal, subscreva-se lá no meu canal, que é conteúdo são para mostrar coisas aqui da ilha. Enquanto eu puder, eu vou gravar sempre. Quando eu não puder andar, vou já se gravar em casa ou qualquer maneira. Qualquer maneira, arranja-se sempre qualquer coisa para fazer. Nem que seja sentado numa cadeira para conversar um pouco, ou qualquer maneira, qualquer coisa. Ou mostrar algum objeto novo que a gente compre, ou restaurar alguma coisa, não é? Tudo se faz. Só não há remédio para morto. Oh, aqui é a Quinta das Murtas. Onde está aqui essa casa amarela? Aqui é a Quinta das Murtas. Oh, a quinta é aqui para dentro. Isto é uma quinta grande e bonita. Nunca lá estive lá dentro, mas já vi por filmar as pessoas filmarem por dentro em outros tempos. É uma quinta bonita. Eu estou prestes a chegar lá em cima da Rua de Teatro Novo, que é a Rua da Cidade. Mas depois, quando eu estiver chegando lá mesmo, eu torno a mostrar mais qualquer coisa até a serragem. Bom, como eu disse há pouco, estou chegando aqui à tal casa que falei, que era daquele senhor José Maria Carolina, que já faleceu já há uns anos bastante. Para baixo é a canada da Abdeira, como sabem. Eu vim só porque assim. Lá ali é a Ribeira Grande, Rato Peixe, Ribeirinho, aquela ponta lá ao fundo da Ponta Negra, que é a Ponta de Citroën, que é a Ponta da Ribeirinho. Este bocadinho aqui há a subir, mas não é muito. Eu já fiz uma longa caminhada hoje e estou fazendo essa aqui ainda. Mas para baixo vá bem, não é muito ruim. Também para caminhadas hoje também é só. Então, para baixo é a Vila das Capelas. Aqui para baixo é a Rua da Cruz de Pó. Estão vendo? As casas novas estão ali, foram feitas. Isso era um sarado grande que pertencia a esta casa. Mas acho que foi vendido, foi luteado para casas. Não, a casa que eu falava era essa. É uma grande casa. Aliás, isso é duas. Uma é pesada. E a outra é um da senhora Moura. Tenho muitas essas máquinas que me pedem. Aqueles gonchos de erva que se vira para o lado, que lhe matam uma pessoa no instante. Eu tenho muito medo desses tratores, desses lavradores. Eles nem sequer dão um pisca para onde é que vão virar e para onde não vão virar. Agora, há poucos dias, aqui quem vai para o hospital de Ponta Delgada, está certo que o quarto amanhã andando muito. Saiu um lavrador dali dos arrifes, o carro ia chegando, morreu o senhor que ia conduzindo e a esposa. Acabou, a cabo de uma meia hora, acabou por falecer no hospital. E a criança aí atrás não sofreu danos nenhuns. Senão, dá ponto um arranhãozinho no braço, foi na cara ou que foi? Pelo menos o que me contaram foi isso. E quando estiver chegando lá a Sarraz, eu mostro. Ah, aqui é a Vila das Capelas. Eu estou mesmo cá em cima, já na entrada quase da Sarraz. A Vila das Capelas é em baixo. Aqui para ali também é tudo capelas. Oh. Aqui é o Centro de Formação Profissional das Capelas, as escolas.
aquelas casas lá para o frente, para quem não conhece, é Santo António. Pronto. Agora veio aqui para Sarras. Já tem mesmo peste a chegar a Sarras. Às vezes é preciso tomar cuidado com este coisa aqui da câmara que eu tenho na mão. Agora, se estou só a mínima coisa de qual aqui num botãozinho, como isso é digital, ele vira para todo o lado. E é preciso ter com a tela. Senão, de repente, a gente estraga o vídeo, se eu andar de roda aqui. Isto aqui é o tanque da água. Bom. Um dos lavradores vem cheio de água. E sempre conhecia esse tanque aqui. Mesmo quando já de tão pequeno rapaz que vinha para as Amoras, mais meu avô e meus irmãos, a gente bebia água aqui. Ainda está correndo. Não sei se está aberto. Está fechado, mas em algum tempo estava aberto. A gente, quando tinha sede, bebia água aqui. Agora aqui é essa racha. É onde está essa madeira aqui. A dizer que os irmãos Costa, carpintaria, mecânica, serração de madeiras. E é o número que foi aqui. Era um antigo puxo de leite que agora é o clube motardo das capelas. Agora vão entrar nessa racha. Já sabem que não podemos entrar em sítios privados que não se pode gravar, ou depois eu mostro mais alguma coisa. Bom, eu saí agora da Sarras, é ali mesmo. Fui buscar lá então, a cesta de banhas para fazer a rede para a porta, que me falei antes de sair de casa. Tá bom, comprei esta tábua para a Isa, que ela precisa para pôr alguma coisa, mas eu não sei se ela vai deixar assim. Se vai envernizar, como é? Ou depois ela dizer, se for para envernizar, depois eu envernizo. Ou depois, quando eu chegar à casa, eu digo mais alguma coisa. Aquela área lá ao fundo, ele é calhetas, rabo de peixe, o pico da pedra é para cima, onde está aquele muro lá ao fundo, aquele é o muro de rabo de peixe, e por trás fica a Ribeira Seca, e as outras casas de lá, a Ribeira Grande, e mais para lá, a Ribeirinha. Então, amigos e amigas, hoje já cheguei a casa, nós vamos almoçar agora, bom. Está aqui a aguinha com limão, os filetes da cavala que a Isa fez, estão aqui com a laranjada, está ali o Arthur, já são todos tão bons para comer, está aqui a Alícia, a Isa está aqui também para comer, o Fernando também está ali, jogando um pouco com os amigos, ele também já se vai virar para a mesa para comer. Ana Rita foi à casa de banho, já está bom, vão para cá para jantar no sol. Olha os lindos pãozinhos que a Isa fez, ó. Está vendo? Ficou bonitos. Ok, ou depois de mais, quando acabar de almoçar, deve lá fazer a porta de carrete, ali para a porta de quintal, que me falei onde há agora. Então, até já. Então, já acabei de almoçar, agora já está aqui a madeirinha, eu vou cortar as tubas direitinhas para a medida da porta, vou pregar a rede, vou depois quando acabar, eu mostro. Então, a porta de rede já está feita aqui, ó. Só que ela está deitada no chão, ó. Como estão vendo? Agora eu vejo a canela e vou-lhe colocar aqui e já mostro. Oh, estão vendo? Ela está colocada aqui. Estão vendo a rede?
Aquela tampinha que está em cima daquela garrafa de gás, e quando eu comer fome, eu vou enfumar para ali, sento-me ali e fumo ali. Ó, está ali fora calçados a secar, que foi para lavar. Ó, estão vendo? Então, amigas e amigos, para estar pronto, já mostrei a porta carregada a vocês. Eu ia gravar mais alguma coisa, mas eu hoje não vou sair mais de casa. Para hoje é só. O tal número de telefone está recuperado aqui, mas já disse-me lá agora. Para a próxima, essa pessoa que faz isso, se me não a fazer, vai ter certa paciência que vai me olhar para o tribunal. E depois, olha cá se encarregar com a polícia e no tribunal. Ok? Eu espero que gostem desse vlog. Avaliem. E até amanhã, se Deus quiser.